Capricha, filho, estuda, vai. Mostra que você puxou a mamãe e o papai. Tendo disciplina e a cabeça no lugar, você vai entrar na federal, tá? Parece que é duro, mas ou você se forma, não vai ter futuro. Não posso pagar faculdade particular, você vai ter que estudar. Não é bem assim, é o que você diz pra mim. São muitos candidatos pra uma vaga sim, mas a grande maioria é uma porcaria. Você é melhor. E se não der, você pergunta, mas sabe no fundo que dá, porque você não é nenhum vagabundo. Você não faz nada o dia inteiro além de estudar. Não tem desculpa pra não passar no vestibular. Vou me ferrar. Porque a escola, papai não me deu base. Essa molecada não quer nada com a dureza, viu?